Isto já ardeu tudo há 2 anos, 3 anos. Ardeu aqui no Luxemburgo. Tinha 8 hectares essa porcaria toda aí. A passar até... Isto para subir tudo, é? Ó, isto só vem, isto só vem. Vamos ver. Tem o elevador? Fica com a gente, pá. Passar, passa-se. Não se pode falhar, não é? Isto aqui mesmo a pé é um gajo forte. Graças. Está a úmido. Já está úmido esta porcaria. Olha lá, esta foi. Ah, está. Ah, foda-se. Já viu esta descida tão fácil? Não, isto tem que despassar. Gravar. E acabou. Olha lá! É. Yeah.
arriba o pensar. Já recompensa por andar. Tem que haver mais vezes. Anda cá, foda-se. Caralho! Nossa, outra vez!